Vou pegar um clipe. Aê! Caraca, vou realizar meu sonho, gente. Valeu. Ai, cara, tô vendo. Vai mandar logo em japonês. Ah, eu não tenho canal. Tô sem ideia. Ah. Ah! Eu faço mando pra ele. Eu faço o quê? Buguei aqui, tá? Sorry. To be sorry, I'm not perfect. And the way that they made me. Pedir namoro e mando pro outro. Eita! Ei! Língua do gato. Mano! Mano! Essa foi a esquiva mais linda que eu já fiz. Eu não gostei! Close the eyes, viewers. Puta, eu usei sem querer. Eu usei sem querer.